E aí, molecada do YouTube, beleza? Aqui é o Castela. E como eu tô dizendo, né? Ainda continuo aqui em Balota. Tô no servidor lotado, o Standalone BR. E tô aqui dando uma camperada aqui numa certa casa, né? Vamos ver se eu consigo pegar uns alvos por aqui. Dando uma camperadinha aqui no meu castelo. Tô aqui abrigado, cheguei aqui agora. Vamos ver se eu dou um headshot. Parece ninguém com sede por aqui. Servidor mais que lotado. Opa, zumbi correu por ali. Não aparece ninguém no deserto do Saara para tomar uma água aqui. Balota completamente silenciosa, mas não se engane, tem miserentos escondidos por aí. Muita gente abrigado. Quando você pensa que não, você recebe balaço no meio da força. Olha, quebraram a barreira do silêncio.
Olha só, ele tá vindo de lá dos dormitórios. Olha, cadê você, miserento? Mete a cara. Olha, que eu tô vendo. Olha só onde o cara subiu, velho. Lá naquela torrezinha de observação. Aí eu vou lá ver se eu pego esse feliz. Ver se eu subo nesse prédio verde aí. Ver se eu pego ele pela janela. Ele tava ali em cima, ó. Ah, o servidor caiu. Então, pessoal, o servidor caiu. Voltou, acho que reiniciou. Então vamos lá. Vamos ver aqui. Pra resumir, tinha uns negros atirando aqui, né? No. Na casa de loot ali. Tinha um que tava ali em cima, não sei se ele é desses que fica pulando de servidor pra poder ficar
ficar matando os players, né? Não sei. Olha, eu tô vendo ali um ratinho. Lá vai, hein? Deixa eu ver. Olha só, mancha a cabeça, fi. Headshot. Gostaram, pessoal, do headshot? Vem não andando no zumbi. Eu aqui abrigado. Nossa, zumbi infeliz. Então, galera, como dito, eu não tenho antibiótico, né, que o zumbi me bateu aí. E meu chá tá gritando muito de dor aí, tá gemendo. E eu não posso avançar com ele desse jeito. Porque senão é alarme na hora, né? Então, quem gostou do vídeo, dá um like. Comenta aí. Se inscreve no canal. Valeu. Até o próximo vídeo.